Oi, pessoal, eu sou a Cata e hoje eu vou passar para vocês esse trabalho aqui, olha, tá? Com este trabalho você vai poder fazer vários tipos de outros trabalhos, tá bom? Então, esse aqui eu fiz com o barbante número 4, tá? Você pode fazer jogo americano com ele, né? Tá? Eu fiz aqui com três motivos, né? Três carreiras aqui de motivos. Tá, deixa eu mostrar aqui no início, aqui o final, tá? Então, você pode fazer jogo americano, pode fazer trilhos de mesa, só que daí o trilho eu vou fazer com o fio mais fino, tá? Vou fazer com o fio com a textura 295. Pode fazer também tapetes, tá? Fica muito lindo. Então, é um crochê que você pode fazer vários tipos de trabalho, tá? Então, agora eu vou fazer com vocês aqui com um fio com a textura 295. A agulha, eu vou usar 1,75, tá? E para fazer este aqui com o barbante número 4, eu usei a agulha número 3, tá? Então, vamos iniciar aqui. Deixa eu puxar ele aqui. Então, nós iniciamos fazendo 20 correntinhas, tá? Fiz minhas 20 correntinhas, vou na primeira correntinha e faço um ponto baixíssimo para unir o meu círculo, tá? Esse trabalho aqui não pode ser feito com anel mágico, tá? Porque a gente deixa aqui no início daí, tá? Uma correntinha. Feito esse círculo, a gente vai subir três correntinhas. E eu tenho que fazer dentro deste círculo, eu tenho que fazer 17 pontos altos, tá? Daí já conto com essas três correntinhas. Então, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E 17. Subo três correntinhas, viro meu trabalho. Vou fazer sete pontos altos aqui, um ponto alto sobre cada ponto alto. Então, já tenho um, dois, três, quatro. Cinco, seis e sete, tá? Agora eu faço 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Pego uma laçada, pulo três pontos altos no quarto. Eu faço um ponto alto e vou fazer um ponto alto sobre cada ponto alto seguinte aqui. Então, eu tenho que ficar aqui com sete pontos altos. Três, quatro, cinco, seis,
e 7. Pego na terceira correntinha, tá? Faço 4 correntinhas, 1, 2, 3, 4, que são 3 do ponto alto e mais uma de intervalinho. Viro meu trabalho, vou pular um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto alto, no próximo faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto alto, no próximo faço um ponto alto, tá? Vou trabalhar dentro desta argolinha, tá? Então, tenho que fazer 17 pontos altos. Só que aqui eu já fiz um, né, no início. Então, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e o 17º eu já pego aqui neste ponto alto, tá? Então, 17 pontos altos aqui. Uma correntinha, pulo um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto alto, no próximo um ponto alto. Uma correntinha e um ponto alto na terceira correntinha, olha. Não esqueçam de deixar uma correntinha aqui no intervalinho. Então, aqui eu fico com 3 espacinhos. Subo 4 correntinhas, viro o trabalho, vou repetir o próximo ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto no próximo ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto no próximo ponto alto, tá? Fico aqui com 3 espacinhos. E vou fazer 7 pontos altos aqui no início. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, tá? E novamente vou fazer 10 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pego uma laçada, pulo 3 pontos altos no quarto. Eu faço um ponto alto, aí eu faço um ponto alto sobre cada ponto alto seguinte, ficando aqui com um total de 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. E uma correntinha e um ponto alto no próximo ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto no próximo ponto alto. Uma correntinha, pulo uma correntinha e faço um ponto alto. Tá? Fico aqui com 3 espacinhos. Agora eu vou virar meu trabalho, que eu preciso iniciar daqui, ó. Então, eu vou caminhar com ponto baixíssimo até eu chegar neste ponto alto aqui, tá? Então, é só introduzir a agulha, tá? A gente faz aqui no primeiro, neste ponto alto, tá? No intervalinho, é só introduzir a agulha e puxar o fio para caminhar até o primeiro ponto alto lá do meu bloquinho.
Cheguei aqui, faço um ponto baixíssimo também no primeiro ponto alto, subo quatro correntinhas, pego uma laçada, pulo o próximo ponto alto, vou no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto alto, vou no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha e um ponto alto no último ponto alto. E vou trabalhar dentro desse espacinho, fazendo 17 pontos altos. Já conto com este. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15, 16, e o 17º eu já faço sobre este primeiro ponto alto, tá? E faço uma correntinha, pulo um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto, tá? Então, a gente vai trabalhar até aqui. Vou deixar esse espacinho aqui. Então, eu subo quatro correntinhas, viro meu trabalho. Faço um ponto alto no próximo ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto no próximo ponto alto, uma correntinha, um ponto alto no próximo ponto alto, e vou trabalhar um ponto alto sobre cada ponto alto, ficando com um total de 7 pontos altos aqui. Então, já tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete, tá? Feito 7 pontos altos, eu faço 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Pego uma laçada, pulo 3 pontos altos no quarto. Eu inicio fazendo um ponto alto sobre cada ponto alto, ficando aqui com um total de 7 pontos altos. 3, 4, 5, 6 e 7. E uma correntinha. E um ponto alto no próximo ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha e um ponto alto na terceira correntinha, tá? Então, vou ter que caminhar novamente até chegar neste primeiro ponto alto aqui. Então, vou virar meu trabalho e vou caminhar com ponto baixíssimo. Vou fazer mais um aqui junto com vocês, para não ficar erro, ficar dúvida. Então, vou caminhando aqui com ponto baixíssimo até chegar lá. Tá? Não esqueçam de fazer na correntinha e no ponto alto. Cheguei aqui, faço neste também. Subo quatro correntinhas,
pulo um ponto alto, no próximo faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto alto, no próximo um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto. E vou fazer 17 pontos altos dentro desta argola. Já tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e o 17º já faço sobre este ponto alto aqui. Uma correntinha, pulo um ponto alto, no próximo um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto alto, no próximo um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto. Subo quatro correntinhas, viro meu trabalho, faço um ponto alto no próximo ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto no próximo ponto alto, uma correntinha, e vou fazer 7 pontos altos aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e 7. Então, continuando aqui, eu faço 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Pego uma laçada, pulo 3 pontos altos. No quarto, eu inicio fazendo um ponto alto em cada ponto alto seguinte. Dois, três, quatro, cinco, seis e 7. E uma correntinha. E um ponto alto no próximo ponto alto, uma correntinha, um ponto alto no próximo ponto alto, uma correntinha e um ponto alto na terceira correntinha. Deixa eu mostrar para vocês. Tá bom, pessoal? Então, aqui a gente vai fazendo daí, tá? Do tamanho que a gente queira fazer, tá? Ele termina assim, tá? Desta forma. Então, o primeiro motivo a gente faz assim. A partir daí a gente vai arrematar o fio, tá? E a partir do segundo, daí a gente vai iniciar um outro igual a esse, tá? E a partir dele, a gente vai começar a fazer as emendas aqui nos biquinhos, tá? Então, eu vou arrematar esse daqui e vou iniciar um próximo para mostrar para vocês como faz a emenda. Tá bom? Mas aí vocês podem fazer do tamanho que vocês queiram. Se for fazer um trilho de mesa, pode fazer bem comprido, que o esquema vai ser o mesmo. Tá bom? Então, vamos cortar o fio aqui. E arrematar este aqui. Tá? Depois a gente esconde os fiozinhos daí. Então, eu vou iniciar um outro, tá?
Então, faz de conta que esse aqui eu já fiz do tamanho que eu do meu trabalho. Tá? Então, eu inicio novamente fazendo 20 correntinhas. Vinte, tá? Fecho com ponto baixíssimo para ficar uma argolinha, tá? Subo três correntinhas e vou fazer 17 pontos altos, tá? Contando já com essas correntinhas. Então, dois, três, quatro. Cinco. Tá, esse fiozinho a gente já deixa junto aqui para ir fazendo o arremate, tá? Seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17. Tá? Deixa eu cortar esse pedacinho aqui. Então, eu fiz 17 pontos altos, subo três correntinhas e faço 7 pontos altos aqui no início. Então, já tenho um, dois, três, quatro, cinco. Seis e sete. Agora eu faço 10 correntinhas aqui no meio. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Pego uma laçada, pulo três pontos altos. No quarto, eu inicio fazendo os pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Subo quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro, viro meu trabalho. Pulo um ponto alto, no próximo eu faço um ponto alto, uma correntinha, pulo um ponto alto, no próximo faço um ponto alto, uma correntinha, pulo um ponto alto e faço um ponto alto no último ponto alto. E aqui vou trabalhar 17 pontos altos, como eu fiz no primeiro motivo. Então, já tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10, 11, 12, 13, 14, 15,
16 e o 17º já pego em cima do ponto alto da carreira anterior. Uma correntinha, pulo um ponto alto, no próximo faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto alto, no próximo faço um ponto alto. Uma correntinha e um ponto alto no último ponto alto. Subo aqui, nós vamos começar a fazer a emenda aqui já, olha, tá? Então, aqui eu vou subir somente duas correntinhas, tá? Senão vai ficar sobrando daí, tá? Faço duas correntinhas. Ó, pego aqui, ó. Deixo aqui do lado, deixa eu deixar aqui do lado direito. Venho aqui, ó, coloco bem na pontinha e faço um ponto baixo aqui, olha, aqui dentro, tá? Faço uma correntinha e vou continuar o meu trabalho aqui, olha. Fiz uma correntinha, faço um ponto alto no próximo ponto alto, uma correntinha, um ponto alto no próximo ponto alto, uma correntinha, um ponto alto no próximo ponto alto, tá? Deixa eu mostrar para vocês aqui como que ficou. Então, continuo aqui fazendo meu trabalho. Faço os 7 pontos altos, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, tá? Então, aqui, pessoal, vou fazer mais uma emenda, né? Quando chegar nessa outra parte aqui, eu volto para mostrar para vocês, tá? Agora aqui é tudo igual a esta primeira parte, né? Depois a gente faz juntos daí. Então, pessoal, cheguei nessa parte aqui, olha, tá? Aqui eu subo as duas correntinhas, né? Aí já pego aqui dentro e faço um ponto baixo, tá? Faço uma correntinha, viro meu trabalho e volto para terminar esta carreira aqui. Uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, tá? Agora são 7 pontos altos aqui. 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Deixa eu mostrar para vocês aqui como que está ficando. Tá? Olha aqui a nossa emenda, tá? Gente, depois que vocês pegarem o jeito, é muito gostoso fazer esse trabalho, tá? Porque ele não tem erro, ele dá sempre certo, não vai embabadar. É muito gostoso de trabalhar esse ponto, tá? Então, vou fazer mais um, depois eu volto pra gente terminar aqui, tá bom? Então, cheguei aqui nessa parte novamente, subo as duas correntinhas e faço um ponto baixíssimo, olha, pegando aqui desse lado. Baixíssimo não, ponto baixo. Tá? Uma correntinha e volto para terminar a minha carreira aqui. Uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. E vou fazer um bloquinho aqui com 7 pontos altos. 3, 4, 5,
seis e sete. E 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Pulo 3 pontos altos. Faço os 7 pontos altos aqui. Dois, três, quatro, cinco, seis e sete. E uma correntinha e um ponto alto no próximo ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha e um ponto alto na terceira correntinha, tá? Então, olha. Tá? Super fácil, né, pessoal? Então, agora a gente vai fazer. Suponhamos que a gente tenha terminado o nosso trabalho, tá? Aqui você vai poder fazer quantos motivos você quiser. É só ir fazendo as emendas aqui e faz do comprimento que você desejar também, tá bom? Então, suponhamos que a gente tenha terminado o nosso trabalho. Depois de pronto, a gente vai fazer uma carreira de pontos baixos aqui em volta toda, tá? Para ele ficar bem assentadinho, tá bom? Então, aqui eu vou virar desse lado porque a minha primeira carreira aqui, ó, tá do direito. Então, ó, em cada espacinho eu vou fazendo um ponto baixo, no ponto alto eu faço um ponto baixo. É um caseadinho mesmo pro trabalho ficar mais firme, tá? Ali no barbante também eu fiz isso. Aí ele fica mais assentadinho, porque a tendência desses biquinhos aqui é ficar arrebitado, tá? Se você faz uma carreira com ponto baixo, ele fica mais pesado e fica mais assentado daí. Fica mais bonito daí. Ó, terminei. Aqui nesta argola, mesma coisa. A gente vai fazer aqui uma carreirinha de pontos baixos. Três, deixa eu ver quantos que dá aqui dentro. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10, tá? 10 são suficientes aqui. Aí faço, continuo aqui, um ponto baixo sobre cada ponto alto. Aqui no espacinho eu faço também. No ponto alto eu faço um ponto baixo, um no meio, um no ponto alto, outro no meio. Aqui a gente pode pular esse do meio, ó, para não ficar sobrando aqui. Então, já pulo pro próximo ali. Esse fiozinho aqui eu já vou trabalhando junto, tá? Para ficar arrematado já. Cheguei aqui, faço um ponto baixo sobre cada ponto alto. Cheguei na argola, faço 10 pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, tá? E vou fazendo pontos baixos na volta toda. Deixa eu mostrar para vocês. Olha como que ele fica mais assentadinho daí, tá? Fica mais durinho. Tá bom, pessoal? Tá? Então, o nosso trabalho de hoje foi esse.
tá? Eu espero que vocês façam belíssimos trabalhos com ele, tá? Porque ele fica muito bonito mesmo, tá bom? Trilhos, tapetes, jogo americano, almofadas, tá? O que a sua imaginação permitir, tá bom? É, se você não é inscrito no meu canal, ainda pode se inscrever para receber as novidades. Se gostou, pode deixar um joinha, tá? Fiquem com Deus. Tchau, beijos.